Item de número 2, processo número 48500-002952-2014, reajuste tarifário anual da Companhia Energética de Roraima, SE, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2014. Relator, diretor José Jurosa. Bom, senhor diretor, essa é uma empresa que não tem contrato de concessão, então ela não passou por revisão tarifária, apenas reajustes. E ela atende a cerca de 39 mil unidades consumidoras, basicamente no interior do estado de Roraima, e cujo consumo de energia elétrica representa um faturamento anual da ordem de R$ 27 milhões. E no processo tarifário 2013, as tarifas da SER foram em média reposicionadas em menos 23,83%, a partir de 1º de 11 de 13, sendo menos 0,94% referente ao reposicionamento tarifário econômico, e menos 22,89% relativo aos componentes financeiros pertinentes, conforme consta da resolução homologatória 1644. E a empresa encaminhou correspondência à ANEEL com o cálculo de reajuste tarifário anual médio para esse período de 37,99% a ser aplicada às suas tarifas a partir de 1º de 11, sendo 33,76% relativo ao cálculo econômico e 4,23% referente aos componentes financeiros. E em 19/9/14, recebi representante da SER em reunião em que foi solicitada à ANEEL a possibilidade de se realizar a revisão tarifária com vista, sobretudo, a se recompor os custos da parcela B, nos mesmos moldes que ocorreu com a revisão tarifária da distribuidora CEA em 2013, empresa a qual também não possuía contrato de concessão. E mediante nota TEC 354/14, a SRE consolidou o cálculo de reajuste tarifário anual de 14 da SER, é o relatório. A Procuradoria já se manifestou. Então, quanto ao índice de reajuste tarifário e seu efeito médio aos consumidores da SER, e como ela ainda não firmou um contrato de concessão com a União, conforme previsto na Lei 8987, em reuniões realizadas com a empresa, iniciada em 2007, essa tem manifestado a intenção de formalizar o contrato de concessão, tendo iniciado os estudos com as diversas áreas da ANEEL, conforme consta do processo 48500-1151-9799. Sem contrato de concessão, ela atua com amparo da outorga do poder concedente, prestando serviço sem definição de regras contratuais e tarifas de equilíbrio, por não ser aplicado o mecanismo de revisão tarifária periódica, nem definido o fator X. Assim, os reajustes calculados conforme a regra padrão aplicável à distribuidora de energia elétrica visa essencialmente preservar as condições financeiras para a continuidade do serviço. Qualquer solução definitiva depende da assinatura do contrato de concessão, e até lá o processo tarifário precisa utilizar metodologia transitória e simplificada. E segundo a PGE, pelos pareceres 163 e 354 de 2006, a feição jurídica da SER é a de uma concessionária de serviço público de energia elétrica, embora seja num estado imperfeito ou precarizado pela não formalização do ato convencional de concessão. Assim, a PGE justifica que o reajuste é necessário para a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro do contrato, sem o que estaria ameaçada a continuidade do serviço e que não há ilegalidade na aplicação de reajuste tarifário da SER, mesmo pendente o seu contrato de concessão da devida formalização. Segundo a PGE, o mesmo não ocorre para o processo de revisão tarifária. Assim, o atual reajuste das tarifas da SER foi calculado mediante a utilização da fórmula paramétrica do IRT, conforme previsto na cláusula 7 do contrato de concessão de distribuição de energia elétrica, com vigência a partir de 1º de novembro de cada ano, que corresponde à data de reajuste tarifário estabelecida para a SER de acordo com as regras da portaria interministerial 152 de 2000. E apresenta a seguir o detalhamento do índice de reajuste tarifário da SER. Conforme nota TEC 366 de 10 de 14 da SRE, considerando como referência os valores praticados atualmente, o efeito médio tarifário a ser percebido pelos consumidores e concessionários será de 54,06%, conforme ilustra a tabela 1, do percentual do IRT econômico de 21,09%, 20,90% diz respeito à avaliação do custo da parcela A e 0,2% atualização da parcela B. Ao IRT econômico foram agregados os componentes financeiros a ser recuperados no ano tarifário 2014 e 2015, correspondente a menos 2,63, alcançando um IRT médio de 18,46. Considerando como referência os valores praticados atualmente, o efeito tarifário médio a ser percebido pelos consumidores
data concessionária será de 54.06. No caso lá, como ela não tem a estrutura tarifária definida, é a mesma coisa, tá, né? Tanto para alta tensão como para baixo. E a diferença de 35.6 entre o reajuste médio calculado de 18.46 e o efeito médio pelos consumidores de 54.06 deve, sobretudo, à retirada de componente financeiro considerado no processo anterior. Esse componente financeiro do último reajuste tarifário, que é contribuído com a redução na tarifa estabelecida de 2012 de menos 22.89, representa um aumento de 30.05, quando da sua retirada das tarifas atualmente praticadas pelos consumidores. Isso significa que, caso não houvesse nenhum reajuste tarifário em 2014, os consumidores já perceberiam um aumento de 30.05. Entretanto, como o resultado do reajuste tarifário atual foi de 18.46, o efeito das tarifas da retirada do componente financeiro de 30.05 é ampliado. Isso porque a retirada dos componentes financeiros se incorpora à base econômica, a qual se multiplica pelo reajuste tarifário atual. Logo, tem-se um incremento de 5.55 a retirada dos componentes financeiros, totalizando 30.60%. A tabela abaixo mostra a participação da retirada de cada componente financeiro do RTA de novembro de 13 no processo tarifário atual. Então, a grande percentual aqui é da subvenção da CDE, né, de 26.30, e também o ajuste financeiro do cargo da revisão extraordinária, de 12%. Então, só isso daí já deu um valor muito alto. E devido ao contrato de concessão não estar assinado, a SER não tem um fator X estabelecido para atualização da parcela B, e por isso será aplicado apenas o índice acumulado dos 12 meses de GPM, totalizando 2.94. Quer dizer, ela já tem uma parcela B baixíssima, e ainda não tem como você fazer essa correção. Ela, basicamente, tudo aqui está na questão da energia, tudo na parcelar, né? E a tabela 3 apresenta os índices de custo conduzido a efeito médio, né? Então, aí nós temos aqui que ele daria aí, basicamente, os encargos setoriais, 0.35, compra de energia, 20.55, na parcela B é 0.2, que levaria a um efeito IAET de 21.09. Componente financeiro desse período da ordem de 3,51, negativo, daria 18,46, mas aí nós temos aquele efeito da retirada dos componentes financeiros do processo anterior de 35, que leva aos 54. Quanto ao RET econômico, a variação da parcela é cumpre destacar que a majoração de 22,21% dos custos da compra de energia, com impacto de 20,55 nos pontos percentuais no RET de 2014, devido ao aumento da CR médio, calculado para o ano de 15, no qual reflete a elevação do disparo das usinas termoelétricas no ambiente de contratação regulado. E aqui nós temos nessa tabela, se vocês observarem, a geração própria hídrica, ela não está valorada, né, porque ela, como ela não tem um contrato de concessão, ela está dentro da parcela B, assim como até a própria geração térmica, apenas a diferença dos custos que são considerados aí. Então, é uma quantidade razoável de energia que não está sendo repassado os custos para os consumidores. Vale sublinhar que a SER, por se tratar de uma área de concessão isolada e por possuir contratos de suprimento apenas valorados em energia, não há custo específico relativo à transmissão de energia. Para a atualização da parcela B, considerou-se apenas variação acumulada de GPM de 2.94, uma vez que não há fator X para a distribuidora, porque ela não passa por processo de revisão tarifária periódica, referente ao período de 2013 a outubro de 2014. Os gráficos a seguir apresentam a participação de cada segmento de custo de composição da receita da SER, com ou sem tributos. Então, vamos lá no gráfico 2, que é o custo da energia aqui, nesse caso, é de 74%, e o custo da distribuição apenas 4,5%. Então, é esse que está aí, esse desequilíbrio enorme. Já os custos dos tributos de 20,04% de ICMS, PIS e COFINS, e o encargo setorial é de 0,8%. Ela não tem custo de transmissão. Quanto aos componentes financeiros a serem considerados no próximo período tarifário, esse apresenta uma variação nas tarifas de menos 2,63%. E essa tabela 5 apresenta os componentes financeiros considerados.
e destaque o impacto do passivo do Programa Luz para Todos, conforme disposto na Resolução Normativa 294, de 8,68%. Então, aí aqui a subvenção do CDE é uma retirada de menos 14, né, mas aí tem o déficit do Programa Luz para Todos, que faz com que... E também a CVA Energia, que é a energia comprada aí. Quanto à evolução das tarifas da SER, a título de informação, verifica-se que a tarifa B1 residencial da SER apresenta uma evolução nos últimos 7 anos, bem abaixo da variação do IGPM, no período demonstrado aí. É, mesmo assim, se vocês observarem, ela está praticamente um pouquinho acima da tabela da variação lá de 2008, no, da tarifa praticada, mas ainda está bem abaixo. Embora que agora, nesse momento, ela vai, em função de nós termos deliberado já da Boa Vista, o valor vai ficar bem acima. Quanto à subvenção da CDE, aí estou lá no item 29, no atual processo tarifário, a SER foi mantido o mesmo valor anual da subvenção da CDE, estabelecido na revisão tarifária de 13, no total negativo de menos R$ 4.641.492,48, de modo a preservar o equilíbrio econômico-financeiro contratual da distribuidora, a redução equilibrada das tarifas e a modicidade tarifária. E, desse modo, deverá ser repassado pela Eletrobras da SER a partir do mês de competência de novembro de 2014, valor mensal de R$ 386.791,04. Do exposto e do que consta do processo em tela, voto pela emissão de resolução homologatória, de forma minuta anexo, com o objetivo de homologar o reajuste anual das tarifas da SER a partir de 1º de novembro de 2014, que conduzam um efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 54,06%, 154,06% para os conectados em alta tensão e de 54,06% também para baixa tensão, decorrendo de RT média de 18,46%. E fixar as tarifas de uso de distribuição, as tarifas de energia, homologar o valor mensal da CDE a ser repassado pela Eletrobras a SER, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. Homologar o valor mensal do recursos da CDE repassados à Eletrobras da SER, referente ao equilíbrio da redução das tarifas concessionárias de distribuição. E voto ainda por determinar a SRE a elaboração de estudos com o objetivo de restabelecer o equilíbrio econômico e financeiro das tarifas da SER no prazo de até 180 dias. É o voto. Em discussão. Bem, aqui também alguns comentários. O primeiro, essa questão que foi comentada pelo diretor Jurosa da ausência do contrato de concessão. E na minha compreensão, aqui tem mesmo que resolver a questão da concessão. Na minha visão, e a ANEEL já fez estudo e propôs ao poder concedente uma alternativa, porque realmente a concessão no interior do estado de Roraima, ela não tem viabilidade, ela isoladamente. Por isso, e na minha compreensão, não tem nem como assinar um contrato para aquela concessão isoladamente. No mínimo, tem que haver a fusão com a Boa Vista para ter a concessão no âmbito do Estado. Isso a ANEEL já há alguns anos atrás já fez esse estudo e encaminhou ao poder concedente, sugerindo um encaminhamento do assunto, que eu sei que está sendo estudado e bem encaminhado já essa possibilidade da federalização da SER, um passo seguinte a fusão com a Boa Vista. Mas isso já está sendo estudado há um tempão e nunca resolve. E é urgente que resolva isso, porque acho que não é próprio continuar com essa precariedade, porque realmente, se olharmos o gráfico, o Jurosa mostra aqui, lá no item 21, é uma coisa absolutamente fora de propósito. Isso aqui está claramente demonstrado que a parcela B é absolutamente real, né, porque o custo de energia, que é o custo do ACR, é a mesma coisa da Boa Vista, que nós acabamos de ver, ele... representa 93,4% da tarifa. Não tem razoabilidade isso aqui. Tem, e nós também realmente não podemos fazer a revisão, eu acho que nem devemos mesmo, porque seria quase que legitimar uma concessão que não tem, na minha maneira de ver, viabilidade. Agora, uma incoerência que sugere aqui, eu não estou dizendo que tem algum erro, o Jurosa, porque quando você mostra lá no quadro do item 19, né, que é o custo da energia, já que a parcela B é desprezível. Então, basicamente, o que está compondo a tarifa é a parcela A, particularmente o custo de energia, né? E o custo é o ACR de 186,49. Aí isso soa incoerente quando eu olho o gráfico
lá do item 24. Claro que aqui é o residencial, está falando em 352 de valor final. Quer dizer, eu acho que é uma... Não precisa ser agora, eu acho, certamente não está errado, não, mas assim, eu gostaria de que a área depois me encaminhasse assim, uma análise dessa aparente incoerência. Como é que pode o custo da energia, que é basicamente tudo, que é a parcela A, 94%, representa 186, e aqui está na residencial, claro que tem outras classes, mas não deve ter disparidade tão grande, está 352. Eu achei estranho essa disparidade, né, entre o custo da energia, que é o que é repassado para a tarifa, que é basicamente, no caso da SER, por essa anomalia que eu acabei de comentar, ela representa Romeu, aqui 94%. Tem, é que aqui tem um financeiro, a retirada de um financeiro de 35%, por isso que aumentou muito também, né? Não, mas aí o financeiro impacta no tamanho do reajuste, não, sim, no valor final da tarifa. Ele tirou e voltou para o patamar correto, vamos assim chamar. Sim, mas é porque essa tarifa lá atrás, ela não seria os 228, ela, se não tivesse daí, seria mais de 300, né? Então, dá essa diferença enorme aí. Não, eu concordo com você quando a gente fala do reajuste, né, de 54, está correto. Mas eu digo assim... O impacto no valor da tarifa. Estou dizendo assim, o valor final da tarifa, que é o que eu estou aqui falando, né, o valor final da tarifa, que é 352 para o residencial, eu entendo que esse gráfico aqui é o valor da tarifa. Isso, exato. E aí, o custo da parcela, que é o custo de energia repassado para o consumidor, de novo, que representa 93,4%, ele está em 186. Eu sei que a comparação não é assim tão direta quanto eu estou falando. Não é. Mas eu estou dizendo que a proporção está, no meu modo de ver, está exagerada. Você quer fazer uma explicação? Por favor. Se tiver. Se não tiver, não tem problema. Depois você só me pode. Não, eu não estou... A minha fala foi começando a dizer que eu acho que está correto. Não, a colocação não, não é, do Romeu, essa comparação que eu estou fazendo. Ele está dizendo que é o seguinte, como é basicamente parcela A, o aumento não refletiria, quer dizer, se você tem R$186 que você paga de energia, o 352 parece muito mais do que o 182, né? O 186 do ACR, é bem essa, né, Romeu? A dúvida é essa. A minha, eu acho até para, talvez, o Jurosa, tendo certamente terá uma explicação, talvez até incorporar, porque, claro que um aumento tarifário de 54 é absolutamente fora do normal, né? E pelas razões que já foram aqui explicadas, em função do financeiro enorme que foi retirado do mês anterior, porque do ano anterior, porque no reajuste normal, econômico, vamos assim chamar, ele está muito em linha com o da Boa Vista, como não, exato, poderia ser diferente, né? Porque... É o ACR, que é basicamente o impacto é o custo de energia, ambos é o ACR, então... Se não tivesse isso, seria 18%, que é aquilo que eu coloquei no início, ou seja, seria bem parecido, com a Boa Vista, né? Então aqui vale enfatizar que, de fato, o aumento de 54, que é um ponto fora da curva, é em função desse enorme financeiro, que como ele era negativo, ele está voltando para a tarifa, né? Está lá no quadro do item 17, ele impacta o reajuste nesse patamar. Positivamente. Então, assim, o 54 é uma situação absolutamente excepcional, dado o financeiro do ano anterior que está sendo de novo retirado. Então, aqui explica o tamanho do aumento de 54, que a parcela B é pouco impactante, como também foi na Boa Vista. Então, aqui basicamente é o custo de energia e mais os financeiros, que no caso aqui é o financeiro desse patamar. Aliás, né, Romeu, a parcela B, em todos os reajustes nós tivemos praticamente esse ano, todos foram muito pequenos, né? Pequeno. Tudo foi questão de energia mesmo, né? Agora, de novo, só para então ficar claro qual é o ponto que eu acho que precisa ter uma, talvez uma melhor explicação, porque qualquer um que olhar essa comparação, se não tiver uma explicação, pode ficar com a dúvida. De novo, o gráfico da tabela 4, lá do item 19,
ele diz que o custo da energia passou a ser 186. É o que é, não importa quanto aumentou. O consumidor está pagando, embutido na sua conta de energia elétrica, uma energia elétrica, isso, que é oriunda dos contratos bilateral e geração própria com essa característica que o Virosa já comentou, que até atenua isso, de 186. Como ele não tem quase nada de encargos, aí olhando lá o gráfico 21, ele não tem praticamente nada de encargos, é pouquíssimo representativo, né, porque é uma empresa do sistema isolado, e a parcela B também é muito pequena, então dá para concluir de que o que pesa no valor final da tarifa é, de fato, a energia elétrica. Né? Então, a comparação que eu estou fazendo é o custo da energia de 186, que a distribuidora paga e tem o direito de repassar, comparando com o valor final da tarifa, que no final, o valor final da tarifa é basicamente energia, não tem mais outras coisas significativas. Então, essa é a minha questão, que eu acho que precisa estar melhor explicado, porque olhando assim simplesmente os números, dá uma ideia. Claro que tem que ser maior mesmo a energia, mas não pode ser... Nessa lógica, eu estou fazendo o dobro. Aqui está dando o dobro. Se dividir 186,49 por 93,4, daria 200, né? Então tem uma diferença ainda. Exatamente. Né? É a conta direta que eu faço, é essa. Deve ter. Deve ser um pouco mais sofisticado do que isso, mas precisa explicar, entendeu? Eu não estou convencido desse número aqui, não. Ok. Vocês sempre, certamente, terão a explicação, mas eu vou colocar aqui um parágrafo esclarecendo isso. É, tá? eu imagino que talvez tenha a ver com perdas, não tem, não? Perdas? É porque a gente paga isso, mas tem que depois incorpora alguma perda para dentro, né? Aí eu acho que deve estar a explicação. Quer dizer, tem razão. Lembrou bem o Thiago que, claro que, o consumidor está pagando, além da energia que ele consome, a perda. E a perda é bastante significativa. E a perda sendo muito significativa é verdade. Eu imagino que esse, bem, talvez não explique tudo, mas deve ser o principal. Não, eu acho que é por aí. Por isso que eu falei, deve ter realmente uma explicação. Mas aqui, dada a proximidade do valor final da tarifa com o custo da energia injetado, né, exceto a perda, isso, essa comparação fica mais direta, né? Então precisa ter só a explicação, certamente não, deve ter. Mas vou acrescentar essa explicação, pode ficar tranquilo. Ok. Então, em votação. Com o relator. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo então que a diretoria decidiu por homologar o reajuste anual das tarifas da SE a partir de 1º de novembro de 2014, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos seus consumidores de 54,06%, sendo 54,06% para os conectados em alta tensão, quer dizer, o mesmo percentual, que não precisava nem do sendo, né? Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e tarifa de energia, homologar o valor mensal do recurso da CDE a ser repassado pela Eletrobras à SE, e homologar também o valor mensal de recurso da CDE a ser repassado também dele à Eletrobras. Sério, o segundo agora referente ao equilíbrio da redução das tarifas da concessionária de distribuição. Primeiro era dos descontos retirados da estrutura tarifária, né? E também por determinar a SRE que elabora estudos com o objetivo de restabelecer o equilíbrio, ou pelo menos de buscar esse restabelecimento do equilíbrio, as alternativas para alcance disso, no prazo de até 180 dias. Próximo item.